Olá pessoal, boa noite. Espero que esteja tudo bem com vocês. Comigo está tudo bem, graças ao nosso Deus maravilhoso, né? Amores, olha que florzinha mais linda e encantadora. Essa é a flor reluzente. Você trabalha essa florzinha assim muito rápido, com muita facilidade, tá? E o importante, usando restos de fios. Você não gasta praticamente nada, nada, nada para fazer essas florzinhas. E olha que delicadeza, maravilhosas, maravilhosas. Eu fiz aqui, olha, uma de cada cor. O centrinho dela eu fiz todo branco. O importante é isso, olha, restinhos, amores, olha. Esse cone branco já está acabando, mas eu vou conseguir fazer mais uma flor, pode ser que até duas. E não poderia deixar de faltar aqui, na verdade, a cor vermelha, né? Então eu vou gravar agora o passo a passo dela, vermelha e branca, tá? A basezinha é branca, o miolinho sempre da cor do trabalhinho que a gente faz aqui, né, pro lado de fora, que é para dar um encanto na peça. Precisamos, amores, eu coloco uma perolinha, olha. Número 6, bem pequenininha, tá? Uma agulha de tapeceiro para esconder os fiozinhos, uma tesoura e, como sempre, trabalhando com a minha agulha número 4. Tá, 4 milímetros. Eu uso também, amores, essa colinha aqui. Não estou fazendo propaganda porque não ganho para isso. É a colinha jeans. É uma colinha que você paga R$ 2, R$ 3 no máximo, em papelarias, né? Essa colinha é ótima para você fazer o acabamento das suas flores. Eu tenho aqui todas as pontinhas dos meus fios. Como eu terminei de fazer essas daqui agora, eu não usei a colinha ainda, tá? Mas a perolinha, primeiro eu colo, tá? E no dia seguinte eu tenho uma agulha maravilhosa, que ela é bem longa, tá? E fina. E como essa é uma colinha, vamos dizer, acrílica, né? A agulha passa mesmo que tampe o buraquinho aqui, olha, né? A passagem da linha, a agulha fininha, ela passa por entre a pérola, tá? Então, olha, a gente precisa de uma pérola, duas cores de linha, fica na preferência aí de vocês. E eu vou fazer então agora, juntinho de vocês aí, branca e vermelha. Amores, eu deixo sempre um fiozinho, tá? Vou fazer aqui, olha, um anel mágico, vou puxar o meu fio e vou sobrepor dentro desse anel mágico. Tô começando com a linha vermelha, tá? Como vocês viram aqui, o miolinho é da cor do acabamento que dá um encanto maior à nossa peça. Então, essa, como eu vou fazer vermelha, o miolinho é vermelho. Subi três correntinhas, que equivale ao primeiro ponto alto. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e 16 pontos altos. Completando os 16, eu já fecho bem o meu anel mágico. Pode puxar bastante. Aqui eu vou fechar essa carreira na primeira, segunda, na terceira correntinha do primeiro ponto com um ponto baixíssimo e faço mais um ponto baixíssimo.
Posso cortar o meu fio. Aqui eu faço o seguinte na lateral. Eu vou passar esse fio, por isso que eu deixo ele meio longo, na garrinha de trás aqui, olha, só na alcinha de trás. Em todos os pontos na volta inteira, porque flor, quando você usa várias cores, corta, emenda, se você fizer muito nó, não fica legal. Embora a flor ela é para aplicação, mas o seu trabalho não fica legal. Então, o que eu faço? Eu transpasso aqui, olha, a volta inteirinha, tá? Somente na alcinha de trás, tá, meus amores? Aqui, sem dúvida nenhuma, olha, o fio do anel mágico. Esse fio você não pode cortar de forma nenhuma. Então, eu já pego a minha agulha de tapeceiro, o meu fio está saindo no sentido horário, eu vou prosseguir com ele assim. Eu ponho cola, tá, amores? Tá? Se você usa cola, use a cola da tua preferência, né? Essa colinha aí eu colo as perolinhas. Já cheguei a colar muitas flores também. Coloquei na água, deixei de molho de um dia para o outro e não soltou, tá bom? Essa cola ela é indicada para fazer barra de calça jeans, tá? Então, calça jeans, você faz a barra com uma colinha dessa daqui, você automaticamente vai colocar tua calça na máquina para lavar no tanquinho. Não solta a barra da calça, por isso que eu digo, as minhas flores não desmancham, tá? Olha, escondi bem o meu fiozinho, então agora esse aqui do meio eu posso cortar. Agora eu vou mudar, amores, para cor branca. Fazendo aqui, olha, novamente deixando um fiozinho, né? Faço meu anelzinho mágico e aperto ele, tá? Aperto aqui, ó. Eu vou pegar aqui, não nesse ponto das correntinhas, eu vou pegar nesse último ponto aqui antes das correntinhas. No, nós fizemos 16 pontos, certo? Iniciamos aqui com três correntinhas e fomos contando até 16. Então, eu vou pegar no 16º ponto, um antes, porque aqui ele fica muito apertadinho, tá? E aí, a sua agulha enrosca. Então, eu introduzo ali, faço um ponto baixo, tá? Esse fio vermelho você pode esquecer. Eu vou fazer agora correntinhas, só que eu já vou escondendo, tá? Esse fiozinho eu tô levando junto. Olha, uma, duas, três correntinhas. Eu vou pular um ponto de base. No próximo, eu vou fazer um ponto alto. Eu aproveito e já escondo. Opa, aqui apertou um pouquinho o fiozinho junto, olha. Três correntinhas. Então, eu vou trançando o fiozinho junto, olha. Três correntinhas, pulo um ponto de base, no próximo, um ponto alto. Aqui, amores, olha, já fiz dois motivinhos. Eu já vou deixar o fiozinho branco para trás. Então, são três correntinhas, pulo um ponto de base, no próximo, um ponto alto, ponto baixo. Três correntinhas, pulo um ponto de base, no próximo, um baixo. Três correntes, pulo um de base, no próximo, um baixo. Três correntes, pulão de base, no próximo, um baixo. Três correntes, pulo um de base, no próximo, um baixo. Vamos fazer nossas últimas três correntinhas. Eu venho aqui agora, nesse ponto baixo aqui, eu emendo com um ponto baixíssimo. Fechei minha carreira. Ficamos aqui com dois, quatro, seis, oito bloquinhos de três correntinhas. Aqui, eu já vou entrar direto nessa primeira correntinha aqui,
Vou puxar meu fio, fazer um ponto baixo, uma corrente, três pontos altos. Um, dois e três altos. Aí eu faço uma corrente e mais um pontinho baixo aqui no cantinho, que é o que dá o encanto à nossa pétala. Vou para o próximo espaço, um baixo, uma corrente, três altos, tudo dentro do mesmo espaço. Fez os três altos, uma corrente, volta a fazer mais um baixo aqui, olha. Próximo, um baixo, uma corrente e três pontos altos. Um, dois e três, uma corrente no mesmo espaço, um ponto baixo. Pula para o próximo espaço, um ponto baixo, uma corrente, três altos. Uma corrente e mais um baixo. Vamos para o próximo espaço e vamos prosseguir dessa forma. Essa primeira camada. Sempre três pontos altos com uma correntinha e um baixo, tanto no início da pétala como no final. Olha, um baixo, uma corrente, três altos, uma corrente e mais um baixo. Vou para o próximo, um baixo, uma corrente, três altos. Uma corrente e mais um baixo. Vamos para o último espaçozinho, um baixo, uma corrente, três altos. Uma corrente e um baixo. Fiz o baixo aqui, meus amores. Eu vou fazer o seguinte. Não vou deixar muito largo aqui, mas eu vou introduzir minha agulha aqui por trás, aqui embaixo, olha. Vou colocar essa pontinha aqui, olha. Olha lá, peguei a laçadinha e vou puxar ela para trás. Olha, puxei. Deixe-me só distorcer a linha aqui. Puxei minha laçadinha, faço tipo um ponto baixíssimo ali, ó. Então, a primeira carreira terminamos. Agora nós vamos fazer o seguinte: para não nos atrapalhar, essas duas cores a gente já pode cortar. O vermelho eu transpassei todinha a volta, não tem perigo de desmanchar. O branco eu fiz o nozinho mágico, ele está aqui, olha, né? E depois ainda fui trançando ele, não tem perigo de desmanchar, tá? Bom, tô aqui, olha, entre uma pétala e outra. Agora eu vou fazer o seguinte: quatro correntinhas. Aqui na próxima vão de pétalas, nós temos dois pontos baixos. Atrás, pelo avesso, nós temos um Vzinho. Se vocês perceberem aqui, ó, nós temos um pontinho deitadinho aqui e um pontinho deitadinho do lado esquerdo. Esses dois pontinhos são aqui desses dois pontos baixos. Então, eu pego nessas duas garrinhas, eu puxo aqui e faço um ponto baixo. Quatro correntinhas. Vou novamente, olha, nessas duas garrinhas aqui do ponto baixo, a da direita e o da esquerda. Puxo meu fio, ponto baixo. Quatro correntes. Vamos para a próxima. Olha aqui, ó, tá bem, tá cruzadinho, olha. Abertinho, fica que nem um Vzinho aqui, tá? Os dois fios. Vai com calma, introduz ali, faz o ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntes. Vamos novamente pegar aqui, olha, nas duas garrinhas.
Amores, o trem, só um minuto. Amores, me perdoe, o trem passou, graças a Deus. Demorou, mas passou. Enquanto o trem passava, eu fui fazendo todas as minhas garrinhas aqui, olha, tá? Um pontinho baixo e quatro correntinhas, um baixo e quatro correntinhas. Cheguei aqui no final, olha, na última pétalazinha, fiz minhas quatro correntinhas. Vou abrir aqui, olha, com a mão, né? Porque fica apertadinho mesmo. Aqui, bem no primeiro pontinho aqui, amores, fica bem apertadinho, tá? Mas entra aqui com um ponto baixíssimo e fecha com um ponto baixíssimo. Aqui agora, bem simples e gostoso também de fazer. Olha, eu entro nesse espaço aqui com um ponto baixo e uma corrente, tá? Puxa sua pétala para frente para te ajudar, para você poder trabalhar nas correntinhas de trás. Um ponto baixo, uma corrente, seis pontos altos, tudo dentro do mesmo espaço, tá? Faz um bem pertinho do outro que dá certinho o tamanho das correntinhas. Eu tenho três pontos altos, quatro, cinco e seis pontos altos. Aí eu faço uma corrente. Volto no mesmo espaço e faço um ponto baixo. A nossa primeira pétala tá pronta, tá? Vamos para a segunda. Entramos aqui, olha, nas quatro correntinhas. Um ponto baixo, uma corrente. Não se esqueça dessa corrente que nós vamos trabalhar nela agora no final, no acabamento, tá? Tem que ter uma correntinha antes do primeiro ponto alto. E depois do sexto ponto alto, tem que ter aqui, dos dois lados, tá? Então, é um ponto baixo, uma corrente, seis pontos altos. Seis pontos altos, uma corrente e mais um ponto baixo no mesmo espaço. Vou para o próximo espaçozinho. Um ponto baixo, uma corrente, seis altos. Fiz os seis altos, eu faço uma corrente no mesmo espaço, um ponto baixo. Passo para o próximo. Um ponto baixo, uma corrente, seis altos. Meninas iniciantes, olha que flor mais linda e fácil para vocês confeccionarem para colocar nos seus caminhos de mesa, jogo de banheiro. Qualquer peça aí, tá? É uma flor para aplicação. Olha, um ponto baixo, uma corrente, seis altos. É uma flor bem rapidinha, por isso eu não tô nem cortando o vídeo, tá? São três, quatro, cinco e seis pétalas, tá? Uma corrente e um ponto baixo no mesmo espaço. Passamos para o próximo. Repetição, tá, amores? Tudo que vocês fizeram na primeira pétala, faça em todas elas iguais.
Última pétala, mesma repetição, um baixo, uma corrente, seis altos. Uma corrente e o último ponto baixo dentro do mesmo espaço. Terminamos. Agora eu posso entrar aqui nesse pontinho baixo com um ponto baixíssimo, aperto mais um ponto baixíssimo, corto meu fio deixando um pedacinho para eu poder fazer o acabamento. Então, olha, aparentemente parece uma flor de laranjeira, tá? É a finalização dela que dá o encanto. Aqui eu já dou uma escondida no meu fio, tá? Sempre puxo ele aqui para baixo. Antes de tudo, eu puxo ele para baixo para não parecer o ponto baixíssimo que eu fiz aqui, olha, tá? Fica escondidinho. E aí, após isso, então eu vou transpassando por baixo dos pontos aqui, vou bem longe, para que não tenha perigo de desmanchar nossa flor. Além disso, o meu costume da cola, tá? Olha, tá vendo uma pontinha de linha aqui? Eu vou colocar cola aqui, tá? Então, eu sempre deixo uma pontinha para colocar a cola. Até aqui tá bom. Aqui eu corto, deixo pelo menos meio centímetro, porque eu vou colocar cola aqui no vermelho, aqui no branquinho e aqui nesse outro espaçozinho. Vamos agora para o acabamento, eu vou pegar o vermelho novamente. Com o vermelho na mão, eu também deixo um fiozinho, faço aquele anelzinho mágico, fecho ele, tá? Aqui eu vou fazer o seguinte. Olha, aqui entre uma pétala e outra, nós temos aqui um e dois pontos baixos. E do lado do ponto baixo, eu tenho uma correntinha aqui e uma correntinha aqui antes do ponto alto. É aqui que nós vamos começar a trabalhar. Por isso, eu disse a vocês que não poderia faltar essa correntinha, ok? Então, olha aqui. Nessa pétala, no início, pode começar em qualquer uma, tá? Mas eu vou introduzir a minha agulha não no pontinho baixo, na correntinha que está entre o ponto baixo e o ponto alto. Aqui eu puxo meu fio e faço um ponto baixo. Eu vou levar o fio vermelho que eu já vou esconder ele. Então, eu fiz um ponto baixo na correntinha. Agora eu vou aqui, ó, para o próximo ponto alto, faço o segundo ponto baixo. Vou dar uma puxadinha aqui. Vou para o próximo, faço o terceiro ponto baixo e no próximo ponto de base o quarto. Então nós temos aqui, olha, primeiro ponto baixo é na correntinha e os outros três nos pontos de base, tá? Então, nós temos um, dois, três, quatro pontos baixos. Aqui eu vou fazer um picô de três correntinhas, só que eu vou fechar aqui no pontinho baixo, tá? Que eu gosto dos picôs das minhas peças bem miudinhos, assim, apertadinhos. Fiz o picô, vou para o próximo ponto de base. Vou fazer mais quatro pontos baixos. Três pontos baixos eu vou pegar na base aqui. Dos pontos altos. Olha, posso até deixar esse fio para não atrapalhar. Eu fiz três pontinhos depois do picô. Eu tenho aqui, amores, procurem que vocês vão achar que tem a correntinha. O quarto ponto é nessa correntinha, tá? Então, ficamos aqui, olha, com quatro pontos baixos, um picô e mais quatro baixos. O que é que nós vamos fazer agora, que é o que dá encanto à nossa peça? Nós vamos fazer um ponto baixo alongado, pegando onde? Fiz o meu quarto ponto baixo. Eu não laço meu fio, porque é ponto baixo alongado. Eu vou descer com a minha agulha aqui no meinho, olha,
Nós fizemos os pontinhos baixos e as correntinhas. Então, bem na direção, eu vou descer no meio aqui desse pontinho branco. Eu puxo meu fio até a altura aqui, olha. Não puxo lá em cima, não. Até a altura aqui do pontinho baixo que nós fizemos ali, olha. Então, vai ficar assim. Daqui, eu vou introduzir minha agulha na correntinha. Um ponto baixo na correntinha. Dois no ponto de base, três no ponto de base e quatro no ponto de base. No quarto, eu faço meu picô, que é de três correntinhas. Eu trabalho aqui sempre no pontinho mesmo, para ficar um picô bonitinho, delicado, tá? Aí eu passo pro próximo ponto de base e novamente, olha, um ponto baixo, na sequência, dois, três. Olha o nosso quarto ponto baixo, onde vai cair aqui, olha, na correntinha. Esses dois pontos baixos a gente não trabalha neles, é na correntinha eu faço o quarto ponto, tá? Chegou no quarto, novamente, eu vou vir aqui, olha, no meio, bem no meinho, olha que bonitinho que ficou aqui, tá vendo? Abriu o pontinho branco, então eu vou fazer a mesma coisa, ó, vou introduzir aqui, puxo o meu fio. E, gente, vou levar até a altura aqui, não vou levar até lá em cima da pétala, não, tá? Senão fica feio. Olha, eu vou puxar, olha, deu a altura aqui, olha, de baixo, onde eu fiz o ponto baixo. Então, já tá bom, eu fecho, pontinho baixo. Daqui, eu vou direto na correntinha, meu primeiro ponto baixo, faço o segundo, o terceiro e o quarto. No quarto ponto, eu vou fazer o picô novamente. Três correntinhas e o pontinho baixo aqui, pegando no último ponto baixo, para o seu picô ficar elegante, ficar, olha aqui, ó. Ele fica fechadinho, tá? Vamos pro ponto da frente. Um baixo. Dois. Três. E o quarto na correntinha. Vou descer aqui, olha, no meio desse pontinho branco aqui, olha, pontinho baixo. Puxo meu fio, não muito longo, senão não dá um encanto na nossa peça. Dali do ponto baixo, eu já pulo aqui, olha, na correntinha, primeiro ponto baixo, segundo, terceiro e quarto. Vou fazer o picô. Tô fazendo devagar, tá? Para os iniciantes pegarem bem aí. Fez o picô, no próximo ponto de base já inicia o bloquinho de quatro pontos baixos. Três são aqui nos pontos de base. É que meu ponto tá apertadinho, amores, que eu tô usando a agulha número 4 mais fina, tá? Entro aqui, olha, o quarto pontinho aqui na correntinha, olha. Mais uma vez, eu vou descer aqui no ponto baixo, olha, bem no meio dele, puxo meu fio até a altura ali do ponto baixo e fecho meu ponto baixo. Vou aqui para dentro da correntinha. Um baixo, passo para cima aqui do ponto alto, faço meu segundo baixo, meu ponto tá apertadinho, terceiro e quarto. Meu picô de três correntinhas, trabalhando aqui na base do pontinho baixo. Passo pro próximo ponto. Um, dois, três. E olha aqui a correntinha aqui, amores, bem aqui, olha. Quarto ponto baixo na correntinha, tá? Aí eu já desço aqui, olha, no meio do pontinho. Olha, não vou falar mais. Vou terminar esse restinho quietinha, só para vocês prestarem atenção, tá?
Finalizando a nossa peça, nossos últimos quatro pontos baixos depois do picô, três são na base e o último aqui, ó. Tem um espaçozinho apertadinho, mas tem que dar correntinha. Último ponto baixo. Agora eu vou introduzir aqui nesse pontinho baixo. Olha, leva até a altura ali, olha, não leva lá em cima não. Fecha seu pontinho baixo, vem aqui agora nesse primeiro ponto baixo da carreira, fecha com um ponto baixíssimo e faz mais um ponto baixíssimo, corta e deixa um pedaço para fazer o acabamento. E a nossa flor tá pronta, amores. Agora é o seguinte, olha, esse vermelhinho eu já posso cortar, porque eu vim escondendo ele. Esse foi do acabamento de agora. Esse daqui eu já preciso fazer um acabamento nele. Eu uso a cola, mas eu tenho costume. Puxo ele aqui para baixo, olha, tá? Eu dou uma boa esticada aqui para esconder, para não aparecer o pontinho baixo aqui desse lado. E aí eu vou transpassando aqui de baixo da mesma cor, tá? Sempre a gente passa para esconder o fiozinho debaixo ali da mesma cor que você trabalhou. De preferência sempre ali. Olha. Não foi muito longe, mas eu vou colocar a colinha também. Aí eu empurro meu fiozinho aqui para dentro e coloco a colinha ali também. Amores, olha a elegância dessa florzinha. Gente, é maravilhosa, muito linda, muito linda. Eu tenho uma perolinha, como de costume, eu coloco aqui uma gotinha de cola no meio, não precisa pôr muito, tá? Porque é só para dar uma pequena segurada. E depois, amanhã, você olha o espaçozinho dela aqui. Deixa de ladinho, tá? Para não aparecer. Olha, já coloquei ali. É, vai ajudar, dar uma segurada. E tá aqui, então, a nossa florzinha. Gente, olha que coisa mais linda. É a nossa flor reluzente. É muito linda, muito linda para fazer aplicação. Enfim, para caminho de mesa, para várias coisas, várias coisas. Eu estou fazendo essas florzinhas, vocês não imaginam para quê? A pessoa está fazendo uma capa para a máquina de lavar roupa e vai várias florzinhas coloridinhas assim, olha, desse jeito, tá? Só que eu vou fazer os parzinhos, né? Mas aqui, ó, você aproveita restinhos. Olha o branco, eu mostrei para vocês, tá vendo? Já estava aparecendo o cone. Eu fiz mais a florzinha vermelha e creio que quase que dá para fazer mais uma flor aqui, olha. Mas você pode inverter a situação também. Você pode começar tipo aqui com o branco no meio, a florzinha azul e a finalização com branco. Use a sua criatividade, tá bom? Amores, eu deixo um beijo enorme no coração de cada um de vocês. Eu espero realmente que vocês tenham gostado, tá? Se gostou, meus amores, me dê uma força aí, curta, compartilha, se inscreva no meu canal, acione o sininho para receber todas as notificações, né? E quem tiver alguma dúvida aí, pode perguntar, tá? Pode comentar que eu passo o meu Whats e a gente ajuda as iniciantes, ok? Se tiver alguma dúvida aí. Então, beijão para todos vocês e até a próxima, se Deus nos permitir, e eu creio que sim. Beijo, beijo, tchau, tchau.